Popping bottles in the ice. Pisca maneira. When we drink, we do it. Esta quadrada, tudo que tá acontecendo com o quadrado. Essa patinha que se vai. Eu preciso de você. G6, like a G6, like a G6. Eu quero é tchu. Eu quero é tchá tchá tchá. Tem um demente, um pirro, né?